Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje domingo, dia 18 de junho de 2023. Cá estou na minha nova cidade, a cidade de Santos. Me mudei essa semana, como eu falei para vocês, e resolvi fazer esse vídeo das previsões da semana, o início aqui, nesse cenário, no emissário aqui de Santos. Aqui você tem a famosa escultura da Tomi Otake, dos 100 anos da imigração japonesa. E eu estou aqui com esse marzão extremamente carrancudo, bravo, esse tempo. Nós tivemos uma lua nova, agora 1h30 da manhã, e na lua nova nós temos maré de cisígia, maré de conjunção, e aí se traz um mar bastante revolto. Nós vamos falar hoje sobre questões astrológicas da semana, tá? E aí nós vamos ver que essa semana, esta lua nova que acontece agora, ela faz quadratura com Netuno. E ao fazer quadratura com Netuno, isso gera a possibilidade de trazer grandes revelações, revelações bombásticas durante a semana. Então vai ser uma semana de grandes revelações para o bem e para o mal, para quem aproveitar, né? Mas também muitos fantasmas vão sair das tumbas para assombrar aquelas consciências devedoras da alma. Vai ser uma semana interessante, porque essa lua nova, ela traz aí muita, muita revelação. Mas também teremos a quadratura de Marte com Urano durante a semana. E isso vai trazer uma instabilidade, revés e surpresas. Surpresas complicadas. E poderemos ter também problemas aí atmosféricos e também questões de sísmicas e terremotos. O Sol entra em Câncer. Portanto, nós entramos no inverno a partir do dia 21. Né? E essa movimentação toda dos astros vai fazer aí uma grande mudança da energia de Gêmeos para a mudança de Câncer. Da energia de Câncer. E também teremos Marte em conjunção com Lilith nessa semana. O que vai trazer aí muito ímpeto de transgressão, muito ímpeto revolucionário. Então, como vocês veem, a semana vai estar bem movimentada, vai ser uma semana cheia de coisas acontecendo, e a gente vai ver isso agora, acompanhando aqui o movimento da Lua durante a semana e também os principais aspectos, as principais configurações. Acompanhe aqui comigo. Hoje, domingo, dia 18 de junho, a Lua acaba de entrar no signo de Câncer. É o signo do seu domicílio, né? Então ela está com muita força nesse signo. Só que ela acabou de fazer uma lua nova, ela acabou de se encontrar agora a 1h36 da manhã do dia de hoje com o Sol formando a lua nova no finalzinho de Gêmeos, que quadrou Netuno. E como eu falei para vocês, essa quadratura de lua nova com Netuno vai nos trazer aí uma semana bastante intensa com revelações, prisões, situações assim que vão assombrar principalmente aqueles que devem, né? Devem pela lei divina e pela lei dos homens, tá? Então essa energia que nós vamos ter, e a Lua ao entrar aqui no signo de Câncer, ela faz um trígono com Saturno, que acabou de ficar retrógrado, né? E portanto aqui favorece algumas ações mais estruturantes, algumas ações importantes, mas também pode mexer essa semana com o campo religioso, no sentido de trazer algum tipo de abertura, trazer algum tipo de movimentação que seja positiva, já que nós temos só notícias negativas do campo religioso ultimamente, até porque boa parte do campo religioso, principalmente no Brasil, está tomado pelo pensamento neofascista, pelo radicalismo, né? Então seria interessante nós termos aí uma voz trazendo algo mais conciliador dentro do campo das religiões. Isso pode acontecer nesta semana, tá? Indo para a terça-feira, o que que nós vamos ter? A Lua em Câncer vai quadrar o Quirón. E ao quadrar Quirón, né, a gente já sabe mais ou menos que nós temos aqui a ativação daquele radicalismo masculino, daquelas bravatas, daquele neofascismo, daquele ressentimento do macho, né, que vai promover algum tipo de ação discriminatória, algum tipo de ação violenta, seja ela física, verbal, filosófica, ideológica, enfim. É aqui que a gente tem essas energias meio complicadas. E pode ser também que algum desses indivíduos aí que estão lacrando nas redes sociais venha a se dar mal, já que a energia
da semana tem a quadratura da Lua Nova com Netuno, que favorece a prisão de pessoas desse tipo, principalmente aqui no Brasil, tá? Aí quando a gente chega, e justamente nesse dia também, né, o Sol ele faz uma quadratura exata com Netuno. Então aqui a gente tem um embate entre o esclarecimento dos segredos, das coisas que foram ocultadas, tá? Então é uma semana bastante reveladora essa semana que nós vamos viver. As coisas vão começar a ficar tensas na terça-feira, dia 20, porque a Lua ela vai fazer oposição com Plutão, que voltou para Capricórnio, então vai trazer de novo aquelas tensões que nós vivemos nos últimos 2 anos, né? E a possibilidade sempre de mortandades, de acidentes, de catástrofes, de coisas que tiram a vida de uma quantidade enorme de pessoas, mas também um movimento de transformação intensa, principalmente por parte da coletividade, da humanidade, né? A Terra, ela entra em contato com essa energia mais transformadora. E é o dia em que Marte vai fazer conjunção com Lilith, né? Aqui o aspecto transgressor, mais o aspecto do impulso, pode trazer interessantes transgressões às regras tradicionais e caducas da sociedade, tá? Mas pode trazer também reações a elas em algum lugar do mundo ou mesmo aqui no Brasil, tá? E nós poderemos ter a intensificação de manifestações em algum lugar do mundo, tá? E, obviamente, a Lua, ao entrar aqui, ela vai, assim que ela sair de Câncer e entrar em Leão, ela vai quadrar os eixos nodais, trazendo aí sempre um movimento de destino da humanidade. Então, a terça-feira vai ser um dia tenso, um dia de grandes movimentações, né? A quarta-feira, dia 21, é o dia em que o Sol entra em Câncer. Então nós entramos aqui no hemisfério sul oficialmente no inverno, tá? E, portanto, é uma nova fase. Vamos começar a segunda metade do ano de 2023, do ano, vamos dizer assim, civil, né? Mas é uma energia bastante interessante porque ativam as questões cancerianas que falam de família, de tradição, que fala daquilo que tem a ver com a terra natal, mas também para muitas pessoas ativa questões da infância, e a pessoa vai ter que se ver com essa energia da infância, né? Então, essa situação. E a Lua, aqui, como eu falei, entrando em Leão, nesse dia 21, na quarta-feira, né? A Lua ela vai quadrar Júpiter, né? Então, aqui nós poderemos ter de novo, as questões aí religiosas, podemos também ter o anúncio de algum tipo de descoberta arqueológica, científica, alguma coisa de exploração espacial, né? Muito importante essa ativação aqui, mas um embate jurídico, um embate de última hora, né? No dia 21, às vésperas de um acontecimento importante aqui no Brasil, nós poderemos ter uma tentativa de última hora de algum tipo de obstrução de justiça, tá? Dia 22 de junho é o dia aqui no Brasil que todo mundo está esperando, né? Mas nós temos que tomar cuidado, como eu falei para vocês, porque Marte vai estar fazendo quadratura com Urano. E Urano é o impensável. Urano representa aquilo que acontece que a gente não está esperando. É a surpresa. É o revés, é a reviravolta, e que pode trazer alguma frustração, pode trazer algum tipo de situação de ruptura. Em termos mundiais, isso pode trazer também problemas muito sérios na atmosfera, de tempestades, e pode ser que a questão de formação de tufões, furacões, ciclones muito violentos possam acontecer. Mas também a energia de ruptura pode mexer com a questão geofísica, trazendo aí terremotos e tudo mais. Além do que, Urano tem a ver com as revoluções, Marte vai estar fazendo conjunção com a Lilith, então isso pode ativar o aspecto mais revolucionário em alguns pontos do mundo, pessoas saindo às ruas para manifestações, seja por uma coisa, por outra, seja pelo bem, seja pelo mal. Dia 23 de junho, a sexta-feira, tá? Nós vamos ter a Lua em Virgem e aí ela vai fazer oposição com Saturno. Então aqui nós poderemos ainda ter a continuidade de um sentimento de frustração em relação a pessoas do poder, tá? Isso pode acontecer, mas também pode trazer um revés
tem uma situação muito pesada para essa pessoa que tem que se ver com as responsabilidades, já que Saturno é o planeta das responsabilidades, até o planeta do karma, tá? Então, essa é a energia que nós temos aqui nessa sexta-feira e depois, durante todo o sábado, a energia continua com a Lua em Virgem e aqui ela já não vai mais fazer aspectos até mais ou menos a virada para, né, do sábado, né, no sábado dia 24, a virada do sábado para o domingo é que a Lua vai quadrar Mercúrio aqui e fazer oposição com Netuno. Mas o sábado transcorre sem grandes aspectos pesados. Então, essa daqui é a energia da semana. Bom, como vocês puderam ver, a movimentação será intensa. Então fique de olho para que a gente não seja pego de surpresa, porque existem muitas expectativas para esta semana, principalmente aqui no Brasil, em função das movimentações políticas. Mas essa configuração de Marte com Urano e principalmente a entrada da semana com uma Lua nova já quadrando Netuno pode trazer decepções, reveses e surpresas. Mas também muita coisa vai acontecer de esquisito essa semana. Depois você vai conferir. Bom, é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui, deixa aí o seu comentário, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Se você ainda não se inscreveu aqui, vai lá no botãozinho de inscreva-se, aperta até aparecer inscrito e também ative o sininho. Assim você recebe notificação toda vez que eu colocar vídeo novo no canal. Eu vou ficando por aqui, até o nosso próximo vídeo e um grande abraço.